A história que eu é que eu sou não sou eu. A história que eu é que eu sou não sou eu. Pô, olha só, cheguei aqui do galão, peguei o celular, tava aqui, tava no chão, caiu do suporte. Aí não filmou de perto aqui o câmera lenta, mas filmou de lá pelo menos. Ah, que pena. Olha aqui, ó, passou pelo galão lá e pegou aqui, ó, no para-balas aqui, olha que legal. Eu achei essa bocha aqui, ó, tamanho de uma mão. Eu não sei o que que é, achei na beira do rio. Parece um tubérculo, mas é bem duro, como se fosse um coco, mas ele parece mais fibroso. Isso aqui deve ficar embaixo de alguma palmeira, alguma coisa. Não sei o que que é não, mas vou dar um tiro aí.